O Brasil é um país lindo, naturalmente repleto de lugares incríveis, seja nas cidades ou em meio à natureza. Nosso país tem atrativos diversos que revelam não só o jeito brasileiro de ser, como a particularidade de cada local. E as belezas podem ser encontradas por toda parte, inclusive nas grandes cidades de todo o país. Pensando nessa realidade, selecionamos as capitais mais lindas do nosso Brasil. Os cenários são os mais variados, desde cidades litorâneas e com praias paradisíacas até nas grandes metrópoles com seus arranha-céus. As construções históricas estão por toda parte e ajudam a deixar essas cidades ainda mais belas, com o contraste entre o novo e o velho. O verde também se faz presente em parques, praças e ruas, tornando os passeios ao ar livre mais agradáveis. Além de uma ampla infraestrutura, com os principais serviços e comodidades para receber os viajantes, as capitais brasileiras são centros ricos em cultura, história e diversão. Nelas, você encontra muitas opções do que fazer e pode curtir as férias em família e entre amigos. Portanto, se você procura ideias de lugares para conhecer em nosso país, comece pelas capitais mais bonitas do Brasil e encante-se com tudo que estes lugares podem te oferecer. Por isso, confira a lista das cidades capitais mais lindas do nosso país. Agora deixe já o seu like e se inscreva no canal para não perder outros vídeos. Na primeira posição da nossa lista das capitais mais bonitas do Brasil, nada mais nada menos do que aquela que é conhecida internacionalmente como a Cidade Maravilhosa. Os encantos da cidade do Rio de Janeiro estão por toda parte, desde a orla de suas lindas praias aos morros do Pão de Açúcar e do Corcovado, com Cristo Redentor de braços abertos para receber a todos. Mas não é só isso, a capital fluminense é enorme em cultura, lazer e possibilidades. Há muita coisa para fazer no Rio de Janeiro e muitos lugares para conhecer. E se você quiser curtir ainda mais esse destino incrível, experimente viajar para lá durante o Carnaval ou o Réveillon, quando a cidade promove comemorações conhecidas mundialmente. Na segunda posição está a capital de Santa Catarina, que é outra cidade sensacional para se visitar. Florianópolis, ou carinhosamente Floripa, tem muitos encantos, entre praias deslumbrantes, centros grandiosos, vilarejos charmosos e muitas áreas verdes. Um dos principais destinos da região sul do Brasil, a cidade atrai olhares de todo o mundo, com seus vários atrativos e belezas naturais. Floripa é composta pela ilha principal, que tem 54 quilômetros de extensão, uma parte continental e pequenas ilhas. Seu centro urbano é grande e bem servido pelos principais serviços. Não faltam lugares para se hospedar e sobram bares e restaurantes espalhados por todas as regiões, além de muitas opções de passeios e diversão. Na terceira posição está a capital baiana, Salvador. A cidade tem história, cultura, religião, dança, música, gastronomia e praias. Por tudo isso, é um ótimo lugar para viajar o ano todo. A capital baiana é acolhedora e muito animada, com várias opções de lazer e diversão para seus visitantes. Ademais, tem um centro histórico rico em cultura com belas construções. Suas praias são belíssimas e a oferta de serviços é excelente, seja em relação à hospedagem ou à oferta de restaurantes e bares. Por falar nisso, a gastronomia é um dos destaques de Salvador. É impossível viajar para lá sem provar os melhores sabores da culinária baiana. E se não bastassem os atrativos da capital, ela ainda serve de ponto de partida para passeios que seguem para outros destinos incríveis do litoral da Bahia. Na quarta posição está outra bela capital do Brasil, Maceió. Maceió fica na região Nordeste, tem uma das orlas urbanas mais bonitas do país. Bem arborizada e banhada por um mar verdinho, a cidade é um ótimo destino para se conhecer no Nordeste brasileiro. Sempre animada, a cidade oferece muita agitação tanto de dia quanto de noite, em seus vários bares e restaurantes, onde a gastronomia torna a experiência do turista ainda mais gostosa. A capital de Alagoas é também ponto de partida para outros lugares incríveis do litoral do estado, localizado em uma região privilegiada por praias paradisíacas, protegidas por barreiras de corais e banhadas por um mar calmo e cristalino. Na quinta posição está a capital federal. Brasília também é uma das mais bonitas do Brasil. Com belíssimas construções modernas que compõem o plano piloto,
onde ficam os principais poderes e instituições do governo, Brasília impressiona todos que a visitam. Recheada de atrações culturais, a cidade tem uma grande diversidade de passeios e opções de lazer. Ao contrário de outros destinos em que o que se admira é a natureza, em Brasília são as obras arquitetônicas que chamam a atenção. A cidade tem prédios que são verdadeiras obras de arte de Oscar Niemeyer, cercadas por jardins elaborados por Burle Marx. Na sexta posição está uma das capitais mais conhecidas do Brasil. Estamos falando de São Paulo. São Paulo é o lugar para quem procura por cultura, agito e conexão. A capital paulista é a maior metrópole do Brasil e de todo o hemisfério sul. Repleta de museus, equipamentos de arte, feiras livres e de antiguidades, centros de compras, ruas e avenidas famosas, lugares históricos e muitos parques. A capital paulista é uma mistura de várias culturas que vale, e muito, a pena conhecer. Mais do que um centro financeiro e de negócios, São Paulo é uma cidade viva, acolhedora e onde você encontra manifestações culturais das mais diferentes regiões do Brasil e do mundo. Na sétima posição está a capital pernambucana Recife. Recife é uma cidade rica em cultura e história, que conquista por sua beleza e diversidade. Engana-se quem pensa que a capital pernambucana é um destino de viagem somente para a época do carnaval. Recife é um ótimo lugar para se visitar o ano todo. De um lado, o rio Capibaribe corta a cidade, do outro, o mar azul e calmo, protegido por arrecifes, banha seu litoral. E o artesanato nos comércios enche os olhos dos visitantes. Nas ruas do centro, encontram-se casarões coloniais preservados em meio às grandes construções modernas. Há também muitos museus e igrejas imponentes, perfeitos para passeios culturais, assim como bares e restaurantes que garantem o agito à noite. Na oitava posição da nossa lista está a cidade de Curitiba. Curitiba é uma das cidades mais lindas do Brasil, tanto é que é uma das mais visitadas do país. Curitiba é história, arquitetura e natureza. Curitiba é o destino perfeito para conhecer. Belíssima, a capital do Paraná pode ser conhecida em uma viagem de fim de semana ou feriado prolongado, já que suas atrações concentram-se em áreas centrais, podendo ser facilmente conhecidas em um roteiro mais enxuto. Bem organizada, com uma ótima estrutura de transporte e muitas áreas verdes, Curitiba é uma cidade perfeita para quem gosta de passear por centros urbanos. Além disso, a cidade é acolhedora, tanto que muitos moradores se voluntariam para apresentar os principais pontos turísticos aos turistas. Na nona posição está a capital amazonense Manaus. Cercada pela exuberante floresta amazônica, Manaus está também entre as capitais mais bonitas do Brasil. Em sua área central, prédios centenários com arquiteturas belíssimas podem ser vistos em meio a casas simples e o comércio de rua. Museus, parques e o zoológico do SIGS ajudam a contar a história da capital do Amazonas. Além disso, a partir de Manaus é possível fazer vários passeios pela floresta amazônica e por suas comunidades tradicionais. E por falar em tradição, a culinária regional é uma atração à parte que não pode ficar fora do roteiro de nenhum viajante. Na décima posição está a capital gaúcha Porto Alegre. A cidade é linda, apesar de ser uma grande metrópole, a capital do Rio Grande do Sul é muito arborizada, ótima para caminhar. Carinhosamente conhecida como Poá, a cidade tem uma grande variedade de atrações, que podem ser curtidas em uma viagem de final de semana ou em férias mais prolongadas. Em seu centro histórico encontram-se muitos prédios, museus e centros culturais. Para quem curte contato com a natureza, a capital gaúcha oferece vários parques em meio a muito verde. A orla do Lago Guaíba convida a sentar e apreciar a paisagem, principalmente no pôr do sol. E os muitos bares e restaurantes tornam os dias e as noites de todos muito mais saborosos. Se você chegou até aqui, muito obrigado! Deixe um like e não se esqueça de se inscrever no canal e até o próximo vídeo!